Olá, pessoal, boa noite. Boa noite. Mais uma live. E hoje com uma surpresa, com uma convidada especial. Estou escutando. Estou. Olá, o pessoal está entrando também. Só um minuto que eu acho que o áudio não tá funcionando. Aqui tá bom, Beleza, tá bom? testa aí. E aí, agora? Melhorou. Melhorou? E você tá me ouvindo? Tô ouvindo perfeitamente. É que eu tava com um fone de ouvido. Aí eu acho que não tava conectado muito Legal. bem. Tá saindo as... E aí, povo? Tá saindo as figurinhas embaixo, que no meu tá aparecendo. Não, saiu agora. É o Saiu quê? aqui no meu. Pronto, Ah, agora tá pronto. bom no meu. E aí, desculpa entrar, né? Tô aqui na academia, Nutri, pra você ver, viu? Fazendo live aqui na Eu minha vi suas histórias. academia. É, se ficar muito ruim o áudio, é porque eu tô dentro de uma salinha, de bioimpedância aí pra fazer a live, né? Mas eu acho que tá rolando. Vamos perguntar pro pessoal, né, se vocês estão ouvindo. Tá tudo bem, gente? Aqui tá bem pra mim. Tá ótimo aí pra você. Tá. Olá, gente. E pro pessoal aí. Vamos ver se eles escrevem aqui. Olá, olá. O que é que vocês querem saber da Nutri? Então, gente, quer se apresentar ou eu lhe apresento? Bem, pessoal, essa semana é uma semana muito especial, né, para nós mulheres. Semana em comemoração ao Dia Internacional da Mulher, que é dia 8. Mas a gente é um pouco antecipada. Já começa a semana assim. Então, aí, em comemoração, eu convidei a Ariane, para quem não conhece. Que é uma das minhas pacientes, também é blogueira, vive nesse mundo de influenciadores. Não é isso? Porque a primeira pessoa que me veio à mente ao falar desse tema foi você. Aí eu fiz o convite e ela topou. Bora ver, né? O pessoal vai interagir, vai É, topou o perguntar. desafio. E o tema que eu pensei foi sobre autoestima, sobre imagem, né? Autoimagem. Tem tudo a ver com mulher e com os dias que a gente vive. Não é isso? Total. É, porque assim, de uns tempos pra cá, eu assim, é o que eu recebo de direct também, né? Tenho recebido muitas meninas, por conta das minhas últimas postagens do início do ano pra cá, falando sobre aceitação, postando foto de biquíni, que eu sou cheinha, né? Dá pra ver a cara, traquinas. Assim, com o passar do tempo, quanto mais a gente vai se libertando das inseguranças, mais a gente vai ganhando empoderamento. E isso eu tenho refletido muito assim no meu Instagram e tenho recebido um retorno bem bacana das meninas, assim, que se identificam comigo, né, com o meu biotipo, que de uma certa forma as incentivam a ir para uma praia de biquíni. Assim, claro que eu não faço ditadura da beleza contrária, né? Isso. Tipo, ah, sou gordinha, então me aceite assim como eu sou. Não, eu não me empodero nesse sentido de ser do ser gordinha, de ser gorda, né? Eu me empodero, na verdade, de ser uma mulher que não tem problema nenhum com o corpo que tem. E os problemas que tem eu vou em busca de melhorar. Como, por exemplo, buscar uma Nutri e viver de forma saudável. E estou buscando o melhor para mim, na Eu verdade, acho né? assim que um ponto principal, inicial, seria o tal do padrão, né?
que é a questão de um padrão. Então, nós vivemos numa época que você tem que ser magra, você tem que ter o cabelo liso, você tem que ter uma pele impecável, né? Tem que ter a cinturinha, tem que ter coxa. Então, você tem que ter um corpo malhado, musculoso, definido, né? Então, tem um padrão. É, na verdade, isso, na verdade, eu acho que quando deixa de ser uma coisa saudável, é a ditadura, na verdade, né? Quem nasceu com um corpinho magrinho, com um corpinho que a gente idealiza, né? Que é o legal, eu acho que quando a gente passa por esse crivo de que esse corpo idealizado nos faz mal, a gente, no caso, né? Nós mulheres, quando a gente idealiza de forma não saudável, aí se torna realmente um problema. Mas quando você idealiza para uma melhora de saúde, que sei, por exemplo, eu sou gordinha, tenho um colesterol alto e tal, eu preciso realmente emagrecer. E aí eu procuro de forma saudável a busca por essa melhora. E consequentemente, o meu corpo vai mudar. Entendeu? Então acho que a busca pela melhora deve ser pela saúde, não realmente pelo corpo, né? Pela, Por né? atender um padrão, Ter né? os hábitos do corpo perfeito. É Isso. até porque existe também o falso magro, né? Que é aquele magrinho, o É o quê? falso magro. Já ouviu falar? Sim. Já. Que é assim, o corpo. Que são aqueles que tem um corpo legal, mas a saúde não é tão boa, Isso, né? quando Isso. você vai avaliar os parâmetros, tem colesterol alto. É, a glicemia alterada e diversos outros fatores. Ou seja, não tem saúde. Exatamente. Exatamente. O que também não quer dizer que gordura está correlacionado diretamente, assim, ser gordinha está correlacionado a ser uma pessoa que não é saudável. Tem muitas pessoas cheinhas que têm o colesterol está em dia, a glicemia está em dia. Realmente não é uma correlação direta, né? Você me corrija se eu estiver errada. Não, então, tem a questão da obesidade ser uma doença, certo? Assim, independente, às vezes não tem alteração no colesterol, na glicemia, mas está um quadro de inflamação, certo? Mas assim, o que é essa gordura? Entendeu? Porque eu vou lhe dizer pela minha experiência. Chega alguém no consultório, aí está na faixa normal. Mas para ela, aquela dobrinha já é um excesso de gordura, entendeu? Para ela tem que perder 6 quilos, para ela tem que perder 4 quilos. Então, o que é esse excesso? Quando você faz uma avaliação com um profissional, que ele vê, ó, você está com sobrepeso, você está com obesidade, você está com uma porcentagem muito alta de gordura, aí sim, já são sinais de que tem alguma coisa errada. E aí já é preciso avaliar. Mas, assim, uma coisa que eu acho que você quis falar é que às vezes associa o gordinho ao relaxado, ao preguiçoso, que não se cuida, né? Essa é a questão. Porque às vezes o É gordinho verdade. até come bem, assim, de maneira geral, mas quando você vai avaliar, às vezes é uma alteração hormonal, às vezes é alguma coisa que ele pensa que está comendo bem, mas não está. Então, é complicado a gente julgar. E a gente vive. Vou fazer uma pergunta, se eu esqueço. Você já passou alguma situação que você se sentiu constrangida, ou que, sei lá, numa loja, na rua, que alguém fez um comentário infeliz? Eu sofri bastante, né? Na infância eu sempre fui a maiorzinha da turma, era mais gordinha. Sofri, assim, muito assim, em relação às brincadeiras de criança mesmo, né? Que hoje a gente conhece como bullying. Na época a gente não conhecia, né? E atualmente, às vezes, até no meu trabalho, assim, como blogueira e vai em loja e tal, nunca ninguém chegou diretamente, mas você sempre sabe aquela olhada assim que essa roupa não vai caber, Na sabe? loja, né? Isso. E às vezes não precisa nem falar, só com uma olhada, ou então quando eu me sinto mal, aí eu
já sei que o clima não tá legal, aí eu não faço. Então, eu acredito que muitas vezes as meninas se veem em mim nisso. É, tipo, quando eu tô fazendo algum trabalho pra, sei lá, fazendo as minhas garimpadas, né? E aí vou numa loja e eu recebo muita mensagem, tipo, quando eu posto a foto dos looks, caraca, que legal, tipo, você é do meu biotipo, então sei que eu posso ir lá. Então é um outro público que eu atingo também. E isso me deixa, assim, feliz. Bastante feliz no sentido de conseguir incentivar elas a deixarem assim, de um pouco de nóia, né, que a gente chama, em relação ao corpo delas, que tipo, pode sim, vai, entra na loja. Muitas vezes as lojas realmente têm roupa pra gente, mais cheinha. Mas assim, sofrer hoje adulta, por conta de ser cheinha, até porque assim, o meu tamanho não é o relacionado à obesidade, né? Tô errada, né? Eu não quero ser obesa, mas eu sou gorda, então eu sou gordinha, então mas assim, nunca sofri nenhum tipo de agressão verbal por conta do meu chegar assim, ah, não sou a gorda, não. Mas assim, com olhares a gente fica meio que com insegurança realmente, sabe? A gente nota, né? Tá se saindo muito bem, viu? Tá quase se saindo muito bem aí. Tá certo, é que tá vindo atrasado o áudio. Aqui eu tô... Seu áudio tá um pouco baixo. Não entendi. Seu áudio tá baixo agora. Eu acho que é conexão. Oi? Oi? Agora melhorou. Tava bem baixinho. Pronto. Pronto. Tá. Não, então os pontos que eu queria abordar é exatamente esse, a questão da autoimagem, porque assim, você tem um excesso de peso, mas você se aceita, ou então você assim consegue sair, consegue vestir uma roupa, consegue ter uma vida social, né? Eu sou uma gordinha bem ousada, viu? Exatamente. É porque assim, eu acho que é uma diferença entre respeito, né? Você respeitar aquilo e você também se acomodar. Porque também tem mulheres que assim, tá insatisfeita, mas se acomoda. Se você já viu, né? Exatamente. Isso. Eu não me acomodo no sentido de que eu ainda não estou satisfeita plenamente. Mas isso é uma opção minha realmente. Mas assim, não tenho vergonha do meu corpo, mas isso foi uma coisa que é de hoje. Não é uma coisa que já vem, sabe? Que eu sempre fui assim, não. Eu tinha muita insegurança, muita vergonha. Odiava usar vestidos de costa nua, porque eu tenho um culotezinho nas costas. Odiava vestir calça muito coladinha, sair de biquíni, sempre ia de maiô. Então, não é uma coisa que é de hoje, de antigamente. É uma coisa que eu vim construindo ao longo do tempo, por me empoderando emocionalmente, ao ponto de que hoje eu tenho, claro, não vou dizer a você que sou 100% de segurança. Não, tenho muitas inseguranças ainda, mas muito menos do que antes, sabe? Eu acho que quanto mais você vai se libertando dos preconceitos das pessoas, do que vão falar, e começa a se achar, poxa, hoje eu olho pro espelho e me acho bonita, sabe? Me acho bonita com biquíni. Então, eu acho que isso é uma evolução muito grande e que foi construído com muita raça, porque na sociedade que a gente vive, realmente isso é bem difícil. Ó, a Tatiana falou que acho que independente do peso, o importante é se amar e ser feliz como você é.
Exatamente. É a questão de as pessoas. Também tem a questão de eu só serei feliz quando eu atingir esse corpo, quando eu ser dessa forma. Né? Não tem uma aceitação. Não tem mas eu acho que tanto parte também, como você falou, do conhecimento. Eu acho que com o passar do tempo, a gente vai se conhecendo, vai ganhando segurança, e aí também vem a tal da autoestima, do empoderamento que você bem está falando aí. Né? Como mulheres. Exatamente. Melhorou o áudio. Eu botei o outro fone agora. Como mulheres, a gente tem pressão de tudo que é lado, né? A gente tem. É a mulher que. Exatamente. A mulher tem que ter um corpo bacana, tem que estudar, tem que ser um sucesso profissionalmente, tem que cuidar da casa. Então, são muitas tarefas, a mulher multitarefas, e a mulher, ao mesmo tempo, tem que se equilibrar para dar conta de tudo. Então, assim, se você exige muito um ponto da sua vida, os outros acabam desequilibrando. Então, é um exemplo. É a mulher que só vive para cuidar da imagem. Então, assim, ela não passa um tempo com o filho, ela não passa um tempo em família, ela vai viajar, não se desliga porque ela está preocupada naquela dieta, né? Que é a tal da dieta restritiva, então ela não se permite. Você tem ideia, tem pessoas que às vezes saem para almoçar ou jantar com o namorado, com o marido, uma vez por semana, e ela naquele momento ainda está preocupada: ah, mas eu estou comendo isso, estou comendo uma massa, estou comendo uma pizza. Eu sempre digo, né? Você é a prova, o tal do. Exato, e Pri é bem bacana o atendimento dela, porque ela fala das compensações, e eu até brinco lá no Instagram. Exatamente. E hoje mesmo eu almocei certinho com a minha alimentação que eu tô fazendo com um outro profissional, alimentação regradinha mesmo, dentro de uma dieta mais alternativa. E aí depois comi, me deu o luxo de comer um ovo de Páscoa, não, né? Mas uma colherada de ovo de Páscoa. E aí as meninas falaram: tô vendo só a senhora aí comendo chocolate e estando de dieta. E aí eu sempre falo que o legal do atendimento de Pri é isso, que ela sempre fala das compensações. Poxa, se eu comi um chocolate, eu já estou aqui na casa fazendo live. Entendeu? Eu vi. Não, mas é exatamente isso. Então, eu acho que... só para concluir, eu acho bacana esse atendimento assim, quando é realmente do jeito que Pri fala mesmo, que é sem neura, sabe? Você é feliz do jeito que é, do jeito que quer ser, com as restrições, óbvio, porque tudo tem limite, mas de uma forma mais flexível, sabe? Então, acho que é por esse caminho. É o tal do equilíbrio, né? Que a gente busca. Exato. Muito obrigada, Intense, nos elogiando. Ah, que legal! Obrigada. Então, a gente já falou da autoimagem, já falou do que mais? Do comodismo, né? E também já falou das multitarefas. E o que mais a gente pode falar em relação da mulher com a beleza? Você. Aí eu tenho um ponto importante, que foi super fundamental, assim, para, eu acho que, muitas das minhas libertações. Certo. Foi a minha transição capilar. Quando eu consegui. Uma das primeiras inseguranças foi essa. De padrão, né? Sair do liso por ano. Isso, saí do cabelo liso por anos e anos mesmo, desde os 11 anos, alisava o cabelo. E aí, na minha fase da adolescência, que é a piorzinha, né? De 17 para 18 anos, eu resolvi não alisar mais o cabelo. E foi muito difícil, assim, entre idas e vindas, porque tinha festa de adolescente e eu não queria sair com o cabelo molhado, cacheado, queria sair com ele liso. Então, quando eu consegui me ver com o meu cabelo natural e me sentir bonita com ele, eu acho que foi uma das primeiras... Foi o canal, assim, para eu me libertar de muitas outras coisas.
E então, eu acho que não só falando assim das meninas que alisam o cabelo, claro que eu vou pelo caminho de se você se sente bem do jeito que é, alisando, não alisando, fazendo dieta ou não, se você se sente bem, se sente feliz, vá em frente, com saúde e moderação, mas vá. Mas quando eu vejo meninas que querem, mas não tem coragem, eu tenho vergonha, eu tenho medo por conta de fulano, ciclano que vai falar, eu sempre tento incentivar de uma forma positiva para que elas consigam se aceitar como são. E quando eu consegui me aceitar como eu sou com o meu cabelo, eu acho que eu consegui me aceitar com outras coisas também. Tanto o corpo, nunca que eu ia imaginar postar uma foto sentada de barriga de dobrinha na barriga para mais de 18 mil pessoas, exposta lá para mais de 18 mil pessoas verem e tal. Então, eu acho que para mim ali foi o ponto crucial, assim, para eu entender qual era o meu papel também nas redes sociais, assim. Influenciar, então, né? Eu acredito que quando... Exatamente, de forma positiva. Então, eu acredito muito nisso, que se você... O mínimo de insegurança que você consegue é como se fosse um trabalho, é um trabalho mesmo, assim, de terapia, de construção, de empoderamento mesmo, dia após dia. Não foi de ontem para hoje. Exato, não é de um dia para a noite. Como eu disse anteriormente, eu ainda tenho muitas inseguranças. Eu tenho insegurança com a minha testa, que é enorme, mas tá aí, é linda. Exatamente. É minha, entendeu? Então. Não tem pra onde correr. Ou você aceita ou você vai ficar definhando naquela não aceitação. Porque, pense comigo, se todo o mundo já não te aceita do jeito que você é, se você não se aceita do jeito que você é, então você já sabe, já é uma derrota. Já foi uma batalha vencida. Então, eu acredito que se você se permite a dar essa chance para você, né, de se aceitar e gostar do jeito que é, e se não gostar, buscar alternativas, buscar um meio para mudar, como eu. Então, acho que é bacana. Eu disse a minha Nutri que meu foco é mostrar a saboneteira. Quando eu mostrar a saboneteira, aí já cheguei no meu limite. Ai, vou casar, né, Nutri? Eu tenho que estar. Vai saindo muito bem. Ai, obrigada. É assim, só completando a questão de agradar. Eu acho também outro ponto, a gente deve frisar aqui. Eu sempre digo que a gente nunca vai agradar todo mundo. E assim, as pessoas, especificamente as mulheres, têm essa tendência de querer agradar. Seja agradar o namorado, o marido, o pai, a mãe, o meio social que ela convive. Então, assim, tem essa cobrança. Às vezes ela, né, ela tá até se sente bem, mas para agradar outros, ela se sujeita a vários processos, a várias mudanças para agradar o outro. Então, assim, eu acho que o mensagem que pode aqui frisar é que se aceite, né? Primeiramente, eu acho que a mulher deve se valorizar. Eu sempre digo que a mulher, se não amasse, a mulher é o homem, né? O amor próprio é fundamental. Por que você vai amar o outro? Ah, total. Né? Se você não tem esse amor próprio. E outra coisa. É um clichê que é bastante verdadeiro. E assim, também tem muitas mulheres que eu tenho contato que ela chega no consultório, mas eu não tenho tempo. Também é outro tipo de mulher. É aquela que vive em função do outro. É do marido, é da casa, é dos filhos, é do trabalho. E ela nunca para ou nunca prioriza a si própria. E esse é um grande risco. Porque eu sempre disse, se você não estiver bem, qualquer momento você pode ficar doente, você pode... Mães, por exemplo. Pode ficar doente, pode parar de trabalhar, e aí? Vai ficar tudo aí porque você não se cuidou. Então, verdade. Então, outra mensagem que a gente pode deixar aqui do amor próprio, do se cuidar, se valorizar. Não só assim. Em plena semana da mulher, né? A gente tem que se unir. Exato. Outro ponto. e
abraçar. Outro ponto que você falou aí de se abraçar é interessante também, porque também tem uma certa competição entre as mulheres, né? Uma certa cobrança no próprio meio. Ah, né? Fulana não tá legal, fulana é pro cabelo, é pra maquiagem. É. Mulher é muito, como é que eu posso falar? Se apega muito nessas coisinhas, que às vezes os homens não cansam. É verdade. Exatamente. Não é? Ou então a gente mesmo se cobra é preconceituosa, né? É com um A, mas ela não... Mas é verdade mesmo. Né? Eu acho que a gente abordou bastante tema aqui. Tô bastante feliz. Se vê se alguém falou mais. Ah, eu que fiquei feliz com o convite. É, vê aí se tem pergunta. A Tati. Fiz regime, atividade física. Perdi 17 quilos. Porém, eu vivo e me permito. Caraca! Me permito gordice, sim. Muito bem. Tá certíssima. É o que a felicidade é uma gordice, mulher. E na TPM, então, um chocolatinho, eu não abro mão, não. O boy já logo sabe. Quando tem todo TPM, ele já anota no calendário. Eu fico cão. E é uma época assim que o meu corpo necessita. E ficar na bad. É, ele já chega com então, chocolate, eu não permito né? comer uma gordice. Ai, total. Ele já sabe a época, já sabe certinho. Aí ele já vem com chocolate, já me chama pra comer um milkshake, entendeu? E assim, é importante frisar que dietas restritivas, elas têm prazo de validade. Ou seja, você pode até começar muito bem, Exatamente. perder um tal dos quilos lá, mas daqui a pouco volta ou ao que estava ou mais, né? Então, como um profissional também, a gente sempre alerta. O perigo e o risco. É, ó, quem tá ali, ó. Olá. O boy. Ai, meu Deus. Pois é, mas é isso mesmo. Eu acho que tudo tem. É pra mim, depois que comecei a. Não é puxando a jabá, não. É. Mas é inevitável. É inevitável. Depois que a gente começou o atendimento e tal, muitas coisas eu fui vendo que não precisava me privar assim totalmente agressivamente, Isso. sabe? É, me permitia os finais de semana, sabe? Uhum. A comer uma massa Uhum. que eu gosto. Até porque, se você faz isso de forma agressiva, eu acredito, e você me ensinou muito isso também. É, o corpo reage de forma rebote, né? Tipo, ele por mais que você fica naquela neura de ai, tem que emagrecer, e não emagrece, pelo Se contrário, frustra. né? E se emagrecer de Salve. forma que não é Isso. saudável. Se frustra, porque quando não consegue, uma hora você vai falhar, uma hora você vai atacar a Exatamente. geladeira. Não é? Aí tem ainda desculpa. Ah, já que eu comi, eu vou comer mesmo. Não é? Aí é que. Ataquei várias vezes a geladeira, comi pão, comi Coca-Cola, entendeu? Coisa que me deixava frustrada e vontade nenhuma depois de malhar e tal. E hoje não. Hoje, pra mim, é um prazer vir pra academia, sabe? Ah, que fofo. Só para encerrar um ponto que é a medicação também no gordinho ou na gordinha, que é uma coisa que a gente tem escutado bastante, até profissionais falando que tratamento da obesidade é com medicação. E eu recebo muita gente que vai para o médico e aí acaba, às vezes, começando certo tipo de medicação. Depois ele reconhece que não teve resultado. O efeito Ou esperado. então ele sabe que ficaria dependente daquela medicação. Então é um ponto também que a gente deve frisar, que tipo, não existe atalho, né? Não existe jeitinho. Então, se você quer mudar, se quer mudar seu corpo, seus hábitos alimentares, não adianta. Tem que mudar. Sendo prolixa, seus hábitos.
E procurar um profissional, né? Procurar um personal, um nutricionista, que aí sim você vai ter um acompanhamento, vai ser algo seguro nessas dietas loucas por aí. Já fiz muita! Não é? Mas é, medicação eu nunca tomei, não. É, mas a gente já tomou, não sei. Isso, é. Assim. É muito comum. É. É muito comum. Mas então, eu quero agradecê-la, tá? Você tá aí. Já você vai pra casa descansar. É, vou descansar, vou comer. Comer o pós-treino. Mas muito obrigada, viu, por ter topado, participado. Estou muito feliz pela recepção. Eu que agradeço o convite. Sempre que precisar, estou aí aberta e disposta a contribuir sempre. É um assunto que me agrada muito falar, discutir. E obrigada a você por tudo. Com certeza, muita gente foi influenciado, né, pro lado positivo, então eu fico muito feliz, tá? Muito obrigada, um beijo. Obrigada a vocês. Beijo. Tchau. Vou salvar a live para quem quiser assistir depois, certo? Aí vai ficar 24 horas pro pessoal assistir, ok? Beijo. Ok, assim tchau.